O que tem no ovo? O que tem no ovo? Diga o que tem no ovo. Vamos bater no ovo, vamos bater no ovo. Toque, toque, toque. Uau! O que tem no ovo? Escolher chocolate ou baunilha, morango, uva ou limão, maravilha. Eu adoro sorvete gostoso. Aqui está, Ellen. Esse é de morango. Esse sorvete está maravilhoso. Lá, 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 que delicioso. Eles são tão diferentes. De que sabor vocês querem seus sorvetes? Podem escolher chocolate ou baunilha. Lá, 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 que maravilha. O de chocolate é marrom. Esse é o seu, Jack, parece um bombom. Ele está bastante cremoso. Lá, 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 que delicioso. Tenho todos pra você provar. Você pode se deliciar. Podem escolher chocolate ou baunilha, morango, uva, que maravilha. Sorvete doce e gostoso. É bem gelado e tão saboroso. Se misturar também não faz mal. Tomar sorvete é muito legal. Ah, já sei.
Vou fazer um bem diferente com todos os sabores de sorvete. Coloquei chocolate, baunilha, morango, uva, limão, maravilha! Doce delicioso sorvete, tem todos os sabores pra gente. Tão colorido e tão saboroso.